2 ventiladores, um ano de inaugurado não ter cadeiras. Como é que se inaugura um auditório sem cadeira? E aí a gente vai para a secretaria, pede, e a secretaria não nos dá cadeira, Baba teve que arrumar a cadeira. Então assim, hoje é um momento de festa de Xangô, mas é um momento também para a gente repensar cada ação da gente. Nossa religião é uma religião política. A nossa religião é uma religião política. Não adianta ficar bonito, botar foto no Instagram e estar sofrendo, tomando chibatada do prefeito de Salvador. Então hoje é um dia da gente refletir e da gente reivindicar. Coloque nas suas redes sociais, marcando o prefeito de Salvador, que a gente precisa desse auditório, que a gente precisa desse espaço digno para receber a gente. E que a Pedra de Xangô, aquele bar que está ali, ele merece todo o respeito. A gente não precisa da limpeza só quando tem evento. Vocês viram a limpeza acontecendo hoje? A gente pediu essa limpeza há mais de um mês. E só está limpando porque a gente está aqui. Quer dizer, se a gente não estivesse aqui hoje, a gente não estaria sendo limpo. Então a gente tem que repensar o nosso posicionamento enquanto preto, enquanto povo de axé. Porque se a gente não repensar, a gente vai continuar tomando chibatada e dando risada e postando no Instagram. Desculpe minha revolta. Com certeza. Realmente, o que a irmã acabou de falar é verdade. Eu estou muito triste enquanto moradora, praticamente fundadora desse Parque Pedra de Xangô, juntamente com todas as entidades. Muito triste mesmo. É uma coisa que a gente pode muito bem ter respeitado. Segura aqui, velho. Respeitado esse momento. É a segunda vez que nós fazemos evento aqui e estamos recebendo este parque dessa situação que só está sendo feita a limpeza porque vai ter um evento à tarde. Então, secretária, prefeito, olhe pelo parque, nós merecemos. Todos, Bojubá, todas as pessoas. Eu gostaria de saudar a minha ancestralidade nas duas mulheres mais próximas a mim, a minha mãe biológica que me deu a vida e é dela que eu herdo esse legado religioso, a saudosa Ia Claudete de Euá, a minha Ialorixá, a pessoa que deu vida na religião, a saudosa Iasterita de Olhar, saudar os meus orixás, saudar Babá Exu, que é o grande comunicador, pedindo a ele que hoje inspire todas as pessoas que vão passar por aqui, que vão fazer o uso da fala, para que sejam compreendidas e entendidas. Salvar o meu pai Ogum, porque é o dono da minha vida, mas hoje especialmente saudar Pai Xangô, porque é uma quarta-feira, sem esquecer de Mãe Olhar, que é a minha navalha. Pedir que Pai Airá aqueça os nossos corações, para que nós estejamos sempre perto uns dos outros, para nos fortalecer verdadeiramente.
pedir a bênção a todas as pessoas aqui presentes, na pessoa da minha mais velha, minha dada, que está aqui, que é de ser a mesma mocinha, me abençoe. Dizer que eu hoje não estou aqui somente na condição de presidenta do Conselho Municipal de Políticas Culturais Salvador. É claro que institucionalmente também, né? Principalmente porque essa é a primeira edição do Patrimônio 2023, e como o nosso querido gerente de patrimônio já falou, esse ano as edições serão todas pautadas na diáspora, no povo negro, e não tinha um lugar melhor para começar do que esse espaço aqui, que é sagrado para nós, povos de terreiro, povos de religiões de matriz africana. Dizer que, além de estar aqui como presidenta do conselho, estou como religiosa. Não como Ialorixá, mas como Omorixá, a pessoa que serve ao Orixá, que é temente e obediente. Eu desejo que esse evento seja maravilhoso e será. Tudo que a gente faz e coloca o Orixá na frente é prosperidade, é maravilha, é alegria. Que a nossa tarde seja marcada por isso, por boas conversas, por positividade e por muito axé. O Lojumo do Povo. A todos e a todas, né? Hoje, mais do que nunca, 28 de junho, dia internacional, né, de luta dos negros, eu queria ver mais. Então, é dia de a gente muito especial, que a gente precisa estar refletindo, né? Então, boa tarde a todos e a todas. Eu sou Avilado Bolsa, Estado aqui em Monte Fundamento, estou presidente do Conselho Municipal de Comunidades Negras. A gente pede licença aos nossos baculhos, né, nossos ancestrais, aqueles que, por eles e por causa deles, nós estamos aqui, ainda continuando, necessitando de lutar, mas dizer que é uma grande honra, uma satisfação muito grande estar mais uma vez podendo estar pisando nesse solo e estar nesse lugar, né, nesse lugar de poder estar aqui enquanto presidente do Conselho Municipal de Comunidades Negras, falando com o meu povo. Eu sou religioso de matriz africana também, né, como já disse o nome, a Digina, e é uma grande honra estar aqui e poder participar desse momento especial. Eu sou da nação Angola e a gente reverencia Zazi, Luango, e de qualquer forma eu costumo dizer que a energia é a mesma e a gente reverencia. É um prazer, eu sou um homem iniciado pela mulher Zazi, então assim, é um grande estar aqui é uma satisfação, motivo de honra, de estar emocionado e pedir a Exame, ao Lorum, a todos os nossos inquis, vodus e catados que nos ilumine, nos dê força para a gente continuar nessa luta, né? Que todo dia, a cada momento, a gente está tendo a necessidade de estar nesse combate à intolerância, ao racismo, e a gente poder estar marcando esse espaço com o início dessa edição do Patrimônio com uma atividade específica de religião de matriz africana, marcar espaço, levar, com todas as dificuldades, levar o nosso espaço, a nossa religiosidade, a nossa luta, para que todos vejam que a gente não vai desistir. Obrigado, Axé. A todos, a todas, a bênção para quem é de bênção, licença, amor, né? Está aqui na pedra de Xangô, está aqui nesse lugar sagrado para nós, né, de matrizes africanas, de religiões de matrizes africanas. É muito importante, né? Independente do lugar que eu estou ocupando hoje, mas assim, eu fico muito emocionado toda vez que eu venho aqui. Geralmente venho em missão, né, em missão
de trabalho, mas eu sempre é impossível chegar aqui e não ter uma conexão com o sagrado, não ter uma conexão com todas as forças da natureza que nos rege. Então estar aqui hoje, abrindo a edição de 2023 do Patrimônio dessa ação de educação patrimonial que faz parte do Salvador Memória Viva, que é o programa de patrimônio da Fundação Cultural, como bem falou Tata Vilásio, né, reverenciando a nossa ancestralidade, reverenciando a nossa religiosidade, é de muita força e de muita potência, né? O patrimônio esse ano, a gente vai estar tratando de patrimônios relacionados à nossa ancestralidade afrodiaspórica e começar com Xangô, começar aqui nesta pedra, aqui nesse lugar que foi um lugar de passagem, continua sendo, porque a gente passa por aqui, né? A gente passa por aqui para esse aquilombamento. Então, eu fico muito emocionado, muito feliz, né? Quero agradecer a todo mundo que me antecedeu, né, nos lugares de patrimônio da Fundação Gregório de Matos, né? As pessoas que idealizaram o Patrimônio Magnaí, Edwin, Gabriela, Wagner, Milena, né, que são grandes companheiros de trabalho, que graças a essas passagens nós estamos aqui hoje iniciando essa ação de 2023. Então, o patrimônio é isso, o patrimônio é vivo. A gente acredita não no patrimônio que fica no passado, que fica na memória, mas nesse patrimônio cotidiano que a gente vivencia, que a gente reverencia, né? Quero agradecer também a Secretaria, a CECIS, né, que mantém o Parque Pedra de Xangô, a Pedro, que está aqui no cotidiano, cuidando deste espaço nosso. Agradecer, eu sei que a luta não é pouca, né? Cuidar de um equipamento cultural não é fácil. Imagina cuidar de um equipamento cultural que lida com todas as forças da ancestralidade. Então, é desejar que esse Parque Pedra de Xangô permaneça vivo, potente, né? Assim como o patrimônio todas as ações de patrimônio. Próxima semana a gente vai estar realizando aí, na verdade já começa essa semana, né, desde o dia 29, as atividades do 2 de julho, né, um momento também importante da gente reverenciar também a nossa ancestralidade cabocla, que lutou pela nossa independência. A gente tem uma programação intensa acontecendo, e o patrimônio também vai fazer parte disso com a Jornada do Patrimônio, de 5 a 7 de julho. A gente vai estar lá no Teatro Gregório de Matos, também falando de patrimônio, falando principalmente das lutas pela independência, dessa participação popular, nessas celebrações ao longo desses 200 anos. Então, muito feliz assim, de estar ao lado dessas duas grandes autoridades, ao lado, né, de tantas autoridades aqui presentes, e que o patrimônio e que a Pedra de Xangô e que a fogueira de Xangô sigam iluminando e fortalecendo os nossos oris. Axé.